In ihrer Brust schlägt das Herz eines jungen Spitzensportlers. Für die 67-jährige Brasilianerin Ivonette Balthasar hat sich das Leben vollständig verändert, seitdem sie das Organ von Stefan Henze bekam. Bilder von einem 3-Kilometer-Lauf, aufgenommen ein Jahr nach ihrer Herztransplantation. Der Spender? Der deutsche Kanute Stefan Henze. Henze war als aktiver Sportler Vize-Olympiasieger in Athen. Zu den Spielen in Rio reiste der 35-Jährige als Trainer der deutschen Kanu-Mannschaft. Er verunglückte bei einem Autounfall in der brasilianischen Millionenmetropole tödlich. Eu tô tratando com muito carinho esse coração. Gostaria de dar um abraço nessa mãe, porque eu também sou mãe. E sei quanto que deve estar sendo sofrido para ela, porque não tem dor maior do que uma mãe perder um filho, né? Então, eu ia abraçá-los muito e dizer, eu vou procurar fazer tudo para que esse coração fique muito tempo vivo e vou tentar fazer o máximo que eu posso. Die Seniorin konnte vor der Organspende kaum noch sprechen und gehen. Die fünffache Großmutter hatte 2012 einen Herzinfarkt erlitten. Teve um infarto com uma deterioração do músculo cardíaco muito grande, muito extensa, e ela já estava numa fase final dessa doença, na fase terminal, que é a insuficiência cardíaca. Ohne Transplantation wäre Ivonette gestorben. Heute plant sie, weiter Sport zu treiben, als Tribut an ihren Lebensretter. Quantas caminhadas e corridas, né? Eu fiz a minha primeira caminhada agora. E homenagem a ele mesmo, porque a mim, né? E a ele. Porque eu sozinha não conseguiria fazer essa caminhada de 3 km. Eu fiz em 36 minutos, para mim isso é uma vitória. É como se eu tivesse ganhado uma medalha de ouro. E me senti também uma maneira de agradecer a ele, de eu ter conseguido isso. Porque eu sozinha eu não conseguiria jamais fazer isso daí. Henzes Familie hatte nach seinem Tod der Organspende zugestimmt und neben dem Herz auch die Leber und beide Nieren freigegeben. Auch diese wurden erfolgreich 4 schwerkranken Patienten transplantiert.